Salve, salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Quem fala com vocês aqui é Lobo Game. Galera, hoje a gente vai completar mais um desafio de Fortnite, né? E o desafio é colete metal na plataforma Penso. Beleza, você vai cair aqui na plataforma e vai quebrar ou destruir uns dois ou três containers, até um barracão inteiro. Isso vai te dar um total de 200 materiais coletados, beleza? É só fazer isso aqui, ó. Que caiu aqui na plataforma, tranquilão. Vamos logo quebrar esse container aqui para ver se ele dropa pelo menos 50. Vamos ver aqui, estamos quebrando, tranquilo. Já foi 50 que a gente já coletou de metal. Agora vamos para outro container que tem um pouco aqui à frente. Vamos destruir esse outro container para ver se ele dropa pelo menos mais 50 de material coletado ou até mais. Vamos ver se a gente consegue fazer isso daí. Quebramos, já foi 100 e pouco. Vamos coletar mais esse aqui que também é metal. Vamos destruir também esse barril. Tudo que tiver metal a gente sai destruindo para ver se a gente completa logo e sair rápido em GG. E vamos logo quebrar esse aqui, que ele dá também um escudo extra para nós, quebrando esse container cheio de glow. Beleza? É uma caixa. Já foi. Será que esse completa? Não, acho que não completou não. Nem quebrando esse barril aqui também não vai dar certo. Nem esse aqui. Mas a gente vai destruir essa parede aqui de metal, talvez complete. Quer ver? O desafio foi completado. Não foi tão rápido como esperado, mas deu para completar o desafio. É só cair na plataforma Penso, em qualquer lugar. Aqui é sede metal. É só sair destruindo tudo que você vai coletar os seus 200 de material. Beleza?